E esse não é o único caso aqui na região, não, viu? Vou mostrar agora para você o drama de uma família de um homem em Ilha Solteira. O homem desapareceu enquanto trabalhava em Trinidad e Tobago, na América Central. O caso está sendo investigado, inclusive, pela Interpol. A suspeita é de que ele tenha sido sequestrado. As ligações não atendidas só aumentam a angústia de Márcia. Há uma semana, o marido dela, Odair Bezerra Lynch, de 54 anos, está desaparecido em Trinidad e Tobago, na América Central. Ele trabalha como eletricista no país há mais de um ano. A esposa de Odair suspeita que ele tenha sido sequestrado por causa do emprego. 15 dias atrás, ele comentou comigo que os, os trabalhadores estrangeiros estavam sofrendo uma ameaça de sequestro pelos... Eh, trabalhadores nativos da ilha, né? Por falta de pagamento, eu acho, eu não sei se é o pagamento ou o acerto, porque a firma estava dispensando todo mundo porque estava finalizando a obra. Então acertava com os estrangeiros e não com os nativos. E isso revoltou eles e eles fizeram ameaças. Odair é casado com Márcia há 26 anos, tem duas filhas e uma neta. A família vive em Ilha Solteira, no interior de São Paulo, e desde 2015 o eletricista trabalha na construção de uma rodovia em Trinidad e Tobago. Ele foi contratado pela OAS, empresa brasileira responsável pela obra no país. Odair mantinha contato com a esposa diariamente, mas desde o dia 8 de junho, Márcia não consegue falar com o marido. Ela conversa pelo pelo telefone, como dos funcionários da construtora todos os dias em busca de notícias. Mas até o momento só existe uma pista. A última pista é, da caminhonete é que foi encontrada numa praia deserta, tá? E dentro da caminhonete estava o óculos dele caído, uma toalha branca e manchas de sangue na porta e no banco traseiro. Só que eles falam que as manchas não é assim aquele Monte de sangue para um ferimento grave. Agora o caso está nas mãos da Organização Internacional de Polícia Criminal, a Interpol, que ajuda a investigar casos como esse em que a pessoa desaparece fora do país de origem. O pedido foi feito pela Polícia Federal depois que o desaparecimento de Odair foi registrado aqui na delegacia de Ilha Solteira. Aqui a gente vai manter a, a família informada. Prestar todas as informações que a Polícia Federal ou a Interpol solicitar. Essa é a nossa função. A Polícia Antissequestro de Trinidad e Tobago também investiga o caso. Em nota, a construtora OAS confirmou o desaparecimento do funcionário e disse que já acionou os órgãos competentes para encontrá-lo e que tem dado o apoio necessário à família. A Embaixada do Brasil, na América Central, informou que está acompanhando as investigações. Um irmão de Odair, que mora em Curitiba, no Paraná, Viaja para Trinidad e Tobago amanhã para acompanhar as buscas. Espere em Deus que ele esteja vivo e que ele volte para a gente.